Adolescentes. Adolescentes são bagunceiros. Podemos começar? Pessoal, a gente selecionou esse bolinho. Eu pedi para o professor procurar fazer como se fosse uma sessão mesmo de orientação. E eu gostaria de dar um presente para começar, que eu acho que todo mundo da nossa turma vai falar. Você tinha toda a razão, Roberto. Vou começar com a questão da Teca. Teca, e acho que seria legal tirar a máscara, assim. A Teca perguntou: Divaldo, tenho dúvidas sobre o meu casamento. O que você me diz? E ao escolher a Teca, eu represento um bocado de vocês, tá? Então... Primeiro, desejo falar da minha grande satisfação de tê-los aqui. Para nós, da Mansão do Caminho, foi uma experiência ímpar, porque foi a nossa primeira abertura para uma atividade pública depois de 22 meses. E todos nós que os recebemos com carinho estamos jubilosos, principalmente se os resultados, como estamos sentindo, forem úteis para hoje, para amanhã, para qualquer oportunidade. A nossa alegria é maior por se tratar de uma alma abnegada como o nosso Dr. Roberto, que há algumas dezenas de anos vem trabalhando em prol da humanidade. E como também essa é a nossa meta, estivemos verificando as nossas identificações, absolutamente iguais, diferenças apenas de denominação. Porque o que importa, acima de tudo, é este amor em favor de melhores dias para todos nós. E como já estamos encerrando quase o périplo, rogar desculpas por algumas dificuldades que, por acaso, hajam havido. É inevitável. Numa primeira experiência, sempre ocorrem algumas dificuldades, algumas faltas, e pedimos que nos relevem. Foi maravilhoso. Agradecemos a gentileza de todos. E agora vamos tentar. Vamos tentar responder. Eu lamento muito ser prolixo. Não tenho essa síntese do nosso querido amigo. Mas vou tentar ter controle sobre mim mesmo. Vesícula assinada. Como as perguntas anteriores foram fascinantes e de grande atualidade, porque não eram perguntas de uma pessoa, é da grande maioria de nós, eu gostaria de pedir licença aos dois entrevistadores que aqui estavam para acrescentar uma velha história chinesa a respeito de como tratar essas dificuldades conjugais, parentes difíceis em nossa casa. Uma jovem era recém-casada e, na China, a sogra faz que a nora seja uma verdadeira escrava. E, quando ela foi morar na casa da sogra, ela submeteu-se a todas as injunções de uma senhora algo impiedosa e tomou uma antipatia da sogra que a cada dia crescia mais. E ela imaginou que a sogra ia destruir-lhe o casamento. Então, ela procurou uma pessoa sábia, que trabalhava em magias, segundo os conceitos da China, e pediu que ele desse algum veneno que não deixasse sinais, que não evidenciasse quem era o criminoso. Então, a pessoa que atendeu era um homem sábio, vivido, e compadeceu-se dela. Ela era tão jovem,
por que desmanchar o casamento exatamente agora que estava mais amadurecida. E recomendou-lhe que usasse determinada erva que ele lhe iria fornecer e mataria a sogra em 3 meses, suavemente. Não deixava vestígio. Mas havia um detalhe. Quase sempre as suspeitas em torno dos criminosos é feita a respeito das pessoas mais próximas. E você poderia pensar que foi ela, como nora, que matou a sogra. Então, o que deveria ela fazer? Tratar maravilhosamente a sogra. À medida que ela ia dando chá e vendo a sogra morrer, ela tratava ainda melhor. Porque todo mundo diria, uma jovem tão abnegada, não se atreveria a criar uma situação dessa. Ela diz, mas eu a detesto. Por isso mesmo. Tente encontrar na velhota algum valor, alguma coisa. Releve, silencie. E então, claro, ela começou a usar aquele medicamento e a tratar a sogra de uma maneira como se fosse uma filha. E a sogra percebeu a mudança. Tornou-se ainda mais austera, mais perversa e ela mais gentil. Tudo que fazia era sorrindo. E lamentava muito não haver sido a sua filha. Passou 1 mês, a velhota começou a apresentar determinados sintomas de uma gripe. E ela se desdobrou, aumentou as doses de chá, com biscoitos. E intimamente, ela sentiu uma satisfação de ver que a velhota estava demorando de morrer, porque aquela morte deveria ser o auge da sua vida. Por fim, com 2 meses, a senhora apresentou alguns sinais de sofrimento, de desorganização física. E ela olhou e ficou com medo. Ficou com medo e correu ao sábio. E disse, olha, eu queria contar uma coisa. Dê-me o remédio, antídoto. Eu não vou matá-la. Porque de tanto tratá-la bem, eu comecei a gostar da miserável. E agora eu estou lamentando que se ela morrer, que será de mim? O sábio disse, suspenda as doses altas e vá diminuindo, porque o veneno tem efeito também de mudar. Se você diminuir a dose, ele dará vida e tornará a senhora mais vigorosa. Ela começou a cuidar, colocando dose mínima até não colocar mais dose nenhuma. E a velhota era resistente como uma aroeira, foi ficando forte. E, de repente, começaram a se abraçar, a se beijar. E ela foi dizer ao sábio, eu não podia deixar totalmente de dar, então dê ou não. Aquele chá era vitalício. Era uma maneira que eu queria que você se aproximasse dela. Porque ela tinha tanta mágoa de si mesma. E seu único recurso era o carinho do filho, que vendo você na condição de uma ladrona, que roubava o afeto do filho, ela então queria lhe destruir. Mas quando ela viu que o seu filho se multiplicava em 2 filhos, ela começou a lhe amar e a lhe tratar bem. Então, aplique o chá no marido. E use uma palavra, porque os matrimônios recentes são muito filhos da precipitação. E são resultado de sonhos que ainda não chegaram a amadurecer. Normalmente, hoje, estamos casando-nos ou vinculando-nos afetivamente, porque uma coisa e outra, a única diferença é de legalizar, porque o que vale é o amor. Então, tudo é apressado, até mesmo a nossa forma de amar. Não é um amor profundo, porque não teve tempo. É mais um desejo de ter uma companhia, é mais um conflito de ficar a sós. Eu perguntei a um amigo muito querido, você me diz que tem dificuldade de amar, no entanto, você se casou 2 vezes, na primeira divorciou-se e agora está casado. Por quê? E ele disse, Edivaldo, eu não amo a minha esposa. Ele disse, mas não parece. Ele disse, é o jeito que eu tenho, porque tenho muito medo da solidão na velhice. Então, eu estou com ela para garantir o meu futuro. E eu lhe disse, não é injusto? Você está ao lado de alguém por egoísmo. E se você morrer antes? Porque nós sempre pensamos na morte do outro. E se você morrer antes? Não seria bom que você
pensasse em ser alguém para apoiá-la nos seus conflitos de mulher, na sua solidão, já que você é estéril, não se pode reproduzir. Ele me olhou demoradamente e me disse, coisa curiosa, às vezes estamos juntas, ela me acaricia, e eu gosto tanto da sua carícia, que correspondo. Eu digo, faça então o contrário. Seja você quem inicia a carícia, porque ela tem carícia para dar, mas também tem imensa necessidade de receber. Então, acaricio. E a melhor maneira é sorrir. E dizer uma palavra que não há homem que resista. Chamar o marido de meu bem. O homem adora. Quando a mulher chega assim, ou ele chega desesperado. Meu bem, já vem você com sua coisa, eu detesto. Pois é, bem, pode detestar, bem. E ele vai acostumando. E nós... e nós temos necessidade de não apenas ver o lado negativo. Porque às vezes parece que o divórcio, que a separação, vai nos fazer um grande bem. O próximo que nós conseguirmos, masculino ou feminino, vai ser a vítima da comparação com o outro. E nós vamos continuar com o outro, ou a outra pessoa, em uma nova fase. Já que está indecisa, siga a lei do trânsito. Na dúvida, não ultrapasse. Próxima pergunta. Professor Divaldo, primeiramente, gratidão pela amorosa acolhida aqui na Mansão do Caminho, por tudo de bom que estamos vivenciando. A minha pergunta é, como alterar o meu diálogo interno pessimista? Obrigado, Luciana. Quer ficar em pé, tirar a máscara e te ver? Ah, eu conheço a Luciana, já nos falamos. Olha, só este homem me faria fazer essa cena. Eu nunca me vi numa situação dessa. Mas, Luciana, a melhor maneira de emergir é treinar, silenciar a voz do nosso ego. Muita gente tem dificuldade de concentrar-se. Porque a sua mente, como eu falei ontem, é aquele potro desesperado falado por Buda, que está sempre saltando, ou é o macaco de galho em galho. Pegue um ponto. Sai Baba ensinava uma técnica muito interessante. Acenda uma vela. Nada tem a ver de místico. A vela como instrumento. Acenda uma vela e fique distante dela 1 metro. E olhe para a chama. E diga, eu estou vendo a chama da vela. E fique olhando até ver apenas a chama da vela. Quando estiver vendo, senta e olha e não vê nada mais em redor. Diga assim, a chama da vela está me iluminando. Então, olha para a vela e sente aquela suave claridade interior. Na hora em que se acostumar com isto, diga a terceira etapa, eu sou a chama da vela. E aí pode apagar a vela. E em qualquer instante, em qualquer circunstância, eu faço, por exemplo, no aeroporto, que é um lugar impessoal, terrível. E eu viajei tanto que eu já tinha cheiro de aeroporto. É uma coisa horrível cheiro de aeroporto. É comer tudo mal feito, é correr para lá, correr para cá. E então, quando eu estava agitado, eu chegava, sorria, olhava para cima e dizia assim, eu sou a chama da vela. Aí eu via a chama e passava na etapa. O mundo estava se acabando ali e eu me abstraía totalmente. E tinha cuidado para continuar ouvindo, porque perdi até a audição. E hoje, por exemplo, eu estava com dificuldade do meu organismo, de vir mais cedo, louco de vontade.
Então, quando eu não aguentei mais, eu levantei, sentei numa saletinha que eu tenho lá no quarto e disse assim, ai, eu sou a chama acesa, como está me faltando combustível? O combustível eram vocês. Melhorei na hora. Eu digo, ah, meu Deus, ele vai ver. Toda vez que eu tiver problema, eu vou lembrar do combustível. E então, passei a fazer esse paralelo. Porque nesse momento, a mente está focalizada num alvo. E esse alvo nos vai iluminar as nossas reflexões. E quando a gente descobrir, andará sereno, tranquilo. Eu sou de mentalidade afobadinha. Tudo eu fazia antes, afobadinho, correndo, porque não dava tempo. Até que depois disso eu estabeleci. O tempo quem faz sou eu. Eu não posso fazer uma tarefa e marcar o tempo que tem que dar, porque Deus não é nenhum militar do exército para poder exigir. Então eu vou usar o tempo em profundidade. Não importa que demore 1 hora ou 10 minutos. Importa que eu perca o contato com o mundo objetivo das minhas preocupações. Então, faça essa experiência onde estiver e que lhe dê calma para não ser interrompida. Numa viagem de trem, uma viagem de avião. Então, diz assim, meu Deus, deixa eu olhar direito para esta vela. Mas antes, teste materialmente, objetivamente, para poder ser jogado na amígdala. E a amígdala poder deixar de tirar as 1000 preocupações. E agora deixa eu usar o que eu aprendi dele, né? Eu também sou filho de Deus. Então agora vai imprimir assim. Eu tenho que pensar em mim. E não mais emitir aquelas ondas do medo, da ansiedade, do lar inseguro. E se eu tive um lar inseguro, como eu tive com meu pai, muitas vezes a minha amiga dizia, prepare-se para a surra. Mas eu fazia contrapartida. Mas ele não faz por mal. Ele faz para me ajudar. E então aprendi com ele a ter resistências morais. A não dar à dor o valor que ela tem. E eu digo, eu sofrerei na razão direta em que deteste a dor. Eu estive doente, bem doente, lá no Sírio, Libanês, em São Paulo. E os dois cirurgiões me disseram, você está tão sereno. Nós ficamos até com medo que a anestesia não pegasse. E o anestesista foi me examinar e me disse, eu vou lhe anestesiar para um cálculo de 6 horas aproximadamente. E na sua idade, eu disse, o que é que tem minha idade? Que coisa! Que gente antipática, né? Como se eu não soubesse qual é a minha idade. Eu disse, qual é a idade, doutor? Ele disse, que depois dos 90. Eu digo, depois dos 90, estou vivendo. E aí eu me vinguei, porque todo velho é vingativo. Mas eu não sei. Eu já cheguei aqui, mas não sei se o senhor chegará. Ele fez uma anestesia excelente. Tivemos uma cirurgia excelente. E apesar da minha idade, não tive nada. Tive alta com 48 horas. De uma cirurgia complexa, de 3 hérnias e mais outros probleminhas que ele arranjou. Porque médico, a começar por psiquiatra, a gente não deve ir. Porque a gente vai bem e sai com doença. É incrível. Eu tenho um filho médico, ele me conhece. Eu só falo com ele quando eu estou muito mal. Porque ele está tão acostumado a diagnosticar que ele diz assim, tio, é difícil lidar com suas doenças por causa da mediunidade. Eu não sei quando é médio, quando é doença, quando é nada. E aí ele acerta tudo, porque eu fico tão animado, porque ele não me põe doença na cabeça. Mas olha, médico, fazer um bom Pai Nosso por eles. Divaldo, perdi o meu pai fazem 3 anos e sinto muita tristeza ainda. É difícil aceitar, nossa conexão é muito grande, gostaria de saber se ele está bem, se minha
saudade atrapalha a sua evolução. Como chegar à morte de outra forma? Gabriela Bonet. Gabriela, qual era o nome de seu pai? É a data do óbito? Primeiro, você não perdeu seu pai. A gente só perde coisas. Pessoas transferem-se de um estado para outro. O fato de ser invisível não quer dizer que ele não exista. Mas a sua preocupação e a carência que você sente dele faz que ele sinta mais saudades de você. Eu ouço a mentora me dizer que seu pai está lúcido, mas ele não queria morrer. De forma que você fique feliz, porque o que ele tinha de melhor, ele lhe deu e você retribuiu. E retribuiu. Em sua memória, seja feliz. Porque o ama e porque tem muita saudade, diga para ele que você é muito grata. Porque ele foi recebido no mundo espiritual pela mãezinha dele, a quem estava muito vinculado. Então, medite e se liberte da angústia, porque ele tem visitado você nos períodos oníricos, nos sonhos. Ele tem atendido aos seus apelos. Você tem desejado que ele lhe apareça para dizer e tem sonhado com ele como resposta. Ele está aqui. Ele sai perto de você. Era um homem mais ou menos de 50 a 60 anos, o semblante um pouco pálido, muito jovial, e tinha o hábito de acariciar-lhe a cabeça como está fazendo agora. Então tenha certeza de que ele está muito bem, com outros familiares, e tem visitado você para apagar a solidão. Portanto, fique muito tranquila, porque realmente, ou de tal forma que ele preencheu a vida, ele era mais do que um pai, era amigo, era um confidente, e acima de tudo, era o homem que ele carregou desde a infância. Carregou muito, talvez mais do que sua mãe. E ele está sorrindo. Ele sorri abrindo bastante a boca e vendo uma dentadura invejável. Portanto, fique feliz e tranquila. A próxima, Divaldo, é na mesma área. Divaldo, como saber se os nossos entes queridos que já desencarnaram estão bem? Fico sempre com um anseio de saber isso. Lilian, talvez a gente pudesse fazer a pergunta mais objetiva, né? Seria em relação ao... O Antônio, né? O Antônio, marido dela, faleceu ano passado, e ela está perguntando como saber se ele está bem. Normalmente, continuamos como éramos. Se eu sou gentil, dedicado, ao desencarnar, é como alguém que pegou o avião em Salvador e salta em São Paulo, conforme entrou no avião em Salvador. O Espírito Joana de Ângeles me dá notícias, porque nesse momento eles intercambiam opiniões. E como tem muitos nomes homógrafos, sempre pede a data para poder conferir. Ela diz que sim. Ela diz que ele está bem. Bem no sentido de tranquilo, mas com algumas expectativas. Porque ele desencarnou no momento em que estava com algumas dificuldades e problemas. E foi muito difícil aceitar a morte, porque se sentia muito jovem e tinha muito projeto para a família. Mas, desde cedo, ao terceiro mês, ele começou a voltar à sua casa,
para rever a família. E ficou feliz, porque você soube muito bem receber o fato da morte dele. Não ficou desesperada, sentiu a falta, porque foi a melhor solução que a divindade achou para o problema dele. Foi muito melhor ele ter desencarnado do que se continuasse com a problemática que ia exigir muito apoio, muita assistência e muita despesa. Mas ele está bem. Eu não o vejo agora, mas Joana me disse. Querido Divaldo, tenho tido dificuldades com meu filho de 12 anos. Ele parece ter uma grande revolta dentro dele. E por mais que eu faça, ele parece infeliz e não se sente amado. Obrigada, Marisa. Você quer tirar a máscara, Marisa? Talvez. Como disse. Aliás, a tese que ele apresentou aqui dos 13 anos, podemos baixar um pouquinho. No caso do seu filho, ele é reagente pelas reminiscências de encarnação passada. Ele tem algumas memórias e desde muito cedo ele foi reagente. Agora ele está exigente e independente. Querendo uma independência, que é muito cedo. Não se oponha. Explique sempre. Porque toda vez que os dois se vão enfrentar, já vão armados. Não conversam, brigam. E então, quanto mais brigar, mais distância. Mude a técnica. Quando ele provocar, tentar ameaças, dizer assim, ah, que ótimo. Muito bem. Você pode fazer o que quiser, só que enquanto estiver na minha dependência econômica, você tem que fazer, eu lhe dou a comida, lhe dou a casa, lhe dou a roupa, também lhe dou os conselhos. Agora, depois que você se independizar, faça o que quiser. E quando ele estiver dormindo, de vez em quando, diga assim, meu filho, alto, eu esperei você com tanto carinho. Eu tenho você na minha agenda de carinho. Por quê? Psicologicamente, o inconsciente profundo ouve e registra. E como a função do inconsciente, me perdoe que o psiquiatra, o inconsciente seria uma camada abaixo do subconsciente. Então, as ideias vêm da consciência, plano chamado real, passam pelo subconsciente e descem ao depósito do inconsciente atual. O inconsciente atual entra no inconsciente coletivo, mas a tendência é subir, ele faz a volta. É como uma letra U em um tubo. Se deixamos, tudo entra e desce. Se desejamos limpar esse tubo, jogamos uma água limpa. Ele vem, mistura, vai jogando fora o sujo até chegar à água que entra pura e sai pura. O inconsciente dele está armazenado de atritos. Então, se você disser assim, eu lhe amo tanto, você que não me compreende por enquanto, mas eu desejo que você seja independente, que faça tudo oportunamente. Por enquanto, Deus me colocou ao seu lado para tomar conta. Diga essas palavras, o inconsciente vai encharcar-se e depois vai liberar-se. Eu testei esse tema com uma senhora que veio e me disse, minha filha, de 4 anos, é apaixonada pelo meu marido. E meu marido por ela. O pior é que minha filha senta no colo dele e o acaricia como se fosse uma mulher. Não é uma filha. E fica me olhando para me provocar. Eu não sei o que faço, já dei várias surras. E não adiantou. Um dia eu estava tão irritada que a coloquei numa banheira e então me veio a ideia de matá-la. Então eu tentei afogá-la. Ela reagiu, eu me dei conta, soltei. Quando meu marido chegou, ela disse assim, papai, sua mulher quis me matar hoje.
Ele perguntou, é verdade? É verdade. Então, agora eu odeio. O que é que eu faço? Primeiro, deixa de odiar. Porque ela faz isso, mas ela não tem ideia. São clichês que estão no inconsciente, no espírito reencarnado, porque ela deve ter sido amante dele, um amante de resultados nefastos. E veio nessa encarnação como filha para desenvolver um amor, porém de natureza transcendente. Mas os fatos que viveram foram tão devastadores que estão encharcando-a. Ela não tem ideia do que é sensual, do que é libido, não tem ideia. Então, o que ela faz é um repetir de um clichê antigo. E quando ela estiver deitada, chega à cama e diga assim, filhinha, diga tudo o que seu coração quiser. Pois bem. Mas não pense que é de hoje para amanhã. Diariamente. Daí, uns 3, 4 meses, ela veio e me disse, seu Divaldo, coisa curiosa. Há poucos dias, minha filha me contou assim, mamãe, eu tive um sonho que você estava me beijando. E então eu senti vontade de beijar você e de abandonar papai. Papai não é bom, como eu pensava. E a filha se tornou um exemplo de ternura. Mas eu tenho um exemplo real. Eu tive uma irmã que odiava meu pai. Era um ódio recíproco, tão terrível, e um intercâmbio psíquico tão grande, que ela me dizia, eu era a única pessoa a quem ela falava. Ela me dizia assim, teu pai está vindo aí. Ele estava a mais de 500 metros de distância. E quando ele chegava, ela saía e ia para o quarto. Os dois não se encontravam morando na mesma casa. Uma casa de 3 quartos, nunca se encontrava. Porque quando entrava, saía, quando ia para o quarto, minha mãe era uma crucificada. Mas eu era mais jovem e tinha assim, um pouco mais de paciência. Ela me contava. É uma das histórias mais lindas que eu conheço da minha irmã. Certo dia, meu pai veio comigo à cidade. E nós estávamos aqui no lar e pegamos um ônibus. Ele me veio visitar e fomos à cidade. De repente, ele virou para mim e disse, Di, sua irmã, note bem, sua irmã me odeia? Eu disse, odeia. Mas por quê? Eu digo, só perguntando a ela. Ele disse, mas eu também odeio a sua irmã. Quando ele falava, eu vi, como no filme, ele com ela no Casbah, na Argélia, numa região de prostituição. E eles eram amantes. E ele a matou por uma questão de outro parceiro. Então eu fiquei ali muito pálido. Ele disse, meu filho está passando bem. Eu disse, pai, eu estou... Fique tranquilo e tal. Vi, acalmei-o. E um dia ela estava com o namorado. E me disse, Di, o meu namorado quer se casar. Mas eu não quero. Porque eu amo meu namorado tanto que eu não quero fazê-lo infeliz. Se eu me casar com ele, ele vai ser infeliz. Eu conheço o meu temperamento. Você acaba meu namoro com ele. Eu digo, mas... Como é que eu vou chegar para ela assim? Está acabado o namoro de minha irmã com você? Então dá, ela diz, olha, eu vou falar com ele, você fica ao meu lado? Eu digo, fico. Então ela acabou o namoro, o rapaz quase enlouqueceu. Não houve hipótese. Ele diz, mas de volta, eu digo, olha, realmente, minha irmã é muito difícil. Você não vai ser feliz, passada a ilusão, vocês vão brigar por tudo, porque ela é assim. Então é muito melhor que vocês sejam amigos. Ficaram amigos, ela veio morar comigo e tomou conta de fazer as roupas da creche. 150 crianças, ela fazia os lençóis, fazia os coelhos, fazia as roupinhas, vivia numa máquina trabalhando. E um dia eu perguntei, por que você nunca foi ao portão? Ela disse, mas Deus me chamou para vestir as criancinhas órfãs. Também nunca foi à creche. Era só dentro de casa. E só se comunicava bem comigo. Quando ela veio, eu digo, olha, você é minha irmã carnal. As pessoas às vezes vão usar você para chegar até mim. Ela disse, não se incomode. Quando alguém ia, essas fofocas normais de uma entidade coletiva, ela disse, você vai e diga a ele. Nunca! Ela me disse uma palavra
a respeito de nada. Só fazia assim, de se eu morrer agora, eu estou procedendo bem, eu digo, está. Pode trabalhar mais em favor da creche e morrer em paz. Ela se transformou totalmente. O rapaz veio, arranjou uma outra namorada, trouxe a namorada para ela aprovar, aprovou. Ele a convidou para ser testemunha, claro que ela não foi. Então, eu tive que ir no lugar dela, no casamento civil. E então, por fim, quando meu pai estava morrendo, eu a chamei. Eu disse, olha, pai vai morrer no máximo dentro de uns 10 minutos. Não jogue isto para a próxima reencarnação. Ele está morrendo. Vá lá e peça perdão a ele. E ela disse, mas você não me deixa sós com ele. Ele disse, mas você deve ter alguma coisa a falar com ele. Eu fico. Aí eu fiquei, ela veio. E ficou olhando para ele. Eu estava dizendo, pai, Dete está aqui. Ela quer lhe falar. O senhor está ouvindo? Ele abriu os olhos. E olhou assim para ela, aquele vazio. E disse, minha filha. A primeira vez que ela chamou de filha. Chamava sempre ela. Minha filha, você já me perdoou? Ela não aguentou, debruçou sobre ele. Meu pai, me perdoe. E fizeram as pazes daquele homicídio, aquele terrível homicídio, 180 anos depois. E então, quando ele morreu, ela disse, dia o maior desgosto da minha vida. Eu digo, não, isto é passado, nós não temos passado. Nós só temos amanhã. De agora, comece a lembrar do pai generoso que você teve. Mas eu não aproveito nada, ele aproveitou. Aprendeu a não odiar. E de agora por diante, não odeia mais nada. Então, essas coisas eu vivi na carne. As experiências de reencarnação, eu as tenho vivido. Reencontrando pessoas queridas, reencontrando pessoas menos queridas, algumas pessoas adversárias, com a reencarnação. E também solucionando todos os problemas com a não violência. Às vezes, até aqui, me acho um pouquinho assim, Maria vai com as outras. Eu sei, porque eu calo. Tem um problema mesmo entre os colaboradores, eu não fico nem a favor de um, nem a favor de outro, eu fico quieto. Conforto, na medida do possível. Se eu não posso falar diretamente nas palestras, eu falo, eu ajeito. E as pessoas acham que eu concordo, às vezes, com o erro. Não é que eu concorde com o erro. É que eu não tenho direito de ampliar o erro e confiar em Deus. Se aconteceu, sou fatalista. É porque Deus quer. Então, na hora que ele não quiser, ele muda. E daí a pouco muda completamente. E lamento já estar perto de morrer para poder não viver mais 100 anos controlando as minhas velhinhas aqui dentro. Então, minha filha, faça isto. Viu? Ame a seu menino. Ele precisa mais de você. E uma hora, diga assim, uma hora desta, eu vou lhe arrancar um cabelo para brincar. Tenho vontade de lhe esganar, seu danadinho. Por que é que você faz isso comigo? Quem já viu, vem cá que eu vou lhe abraçar. Não quero. Quer. Aí vá e abrace. Então isso quebra. E eu vou orar. Eu vou pedir a Deus, e você vai me escrever um dia, olha, Di, como também, pelo amor de Deus, não me chame professor, que eu fico com uma vergonha imensa, eu só sou professor de datilografia. Olha que eu vou chamar de Di, hein? É, era como minha irmã me chamava. Uma das provas da reencarnação é que a minha irmã suicida, eu também tive outra irmã suicida, que é um livro, é uma história belíssima. Ela foi a única pessoa do mundo que me chamou Didi. E quando ela reencarnou, ela suicidou-se usando um veneno muito forte, cianureto e mercúrio. Morreu num caldo de cana, tomou caldo de cana com veneno, caiu morta 5 minutos depois, no dia 11 de novembro de 1939. E durante muitos anos ela me apareceu, até um dia que eu tentei me suicidar e ela me apareceu. Eu ainda não era espírita. Então, eu tive muitos problemas, fui demitido do emprego único que eu tinha aos 18 anos, por razões, acabou a guerra, então a empresa de seguros me demitiu, e eu fiquei desesperado, desejei me matar. Ela me apareceu.
e até há pouco tempo. Então, minha mãe, quando morreu, disse, olha, eu vou buscar a sua irmã, que está sofrendo muito, porque o suicídio é o pior ato da criatura perante a vida. Ninguém se faz, ninguém tem o direito de interromper a marcha. Então, se nós desejamos suicidar-nos porque o namorado saiu, ai, faça plástica e arranje o outro para arregaçar ele. É uma bobagem a nossa vingança. Eu vou me matar porque ele vai sofrer. Vai nada, vai ficar contente. Um espírito me apareceu um dia e me disse assim, estou tão decepcionada. Eu me matei. E me contou a sua história. Tinha um relacionamento muito bom. Depois ele arranjou uma parceira, que é inevitável. Ontem ou hoje é inevitável. Primeiro pela necessidade orgânica que existe de variar. É como comer pizza todo dia. Um dia a gente não pode deixar de comer farinha do Nordeste, porque sente falta. É o queijo parmesão do Nordeste. Então, variou, gente, mas continua amando a pobre que está dentro de casa. Agora, a mulher que não tem esse direito, por enquanto, embora elas façam também, coitadinhas, que elas são filhas de Deus, mas não deve, não deve, por enquanto. Muito bem. Então ela me disse, mas Divaldo, quando eu tenho sofrido mais de 10 anos, e agora eu fui à minha casa, senti saudade dele, fui à minha casa. Ah, meu Deus, imagine, eu me matei porque meu marido era tão bonito. Ele agora está com derrame cerebral, aquela coisa deformada, babando. Eu digo, meu Deus, eu destruí minha vida por causa disso. Foi por causa disto, há 10 anos. E deixa eu ver a miserável que roubou de mim. Aí eu fui, porque eu morri, ele ficou ligado à outra. A outra estava traindo com o seu médico. Estava aproveitando e disse, a outra está louca para ele morrer, porque está vinculada ao médico. Que loucura é o suicídio. Eu tenho que acompanhar tudo isso. E sou responsável porque eu ia viver uns 50 anos e destruir a minha vida. Então, eu devo às leis divinas 50 anos. Quer dizer, virar reencarnada com uma deficiência orgânica muito grande, uma carência afetiva. Quantos de nós, ninguém olha para nós. Eu tenho uma amiga que diz, Divaldo, é karma. Eu fico assim até bailando na frente dos homens, eles não olham. Por que será? Eu digo, baile com pouca roupa que ele lhe olha. E então a gente vai diminuindo a intensidade da criatura. Porque estamos no mundo de resgates. E esses fenômenos são muito graves. Prezado Divaldo, minha filha chegou sem ser planejada e provocou muitas mudanças. Como engendrar, entender minha missão de mãe e companheira. E companheira, isso? É. Como entender minha missão de mãe, Carol, e cumprir essa missão. Cara. Olha, Carol, ela não foi planejada por você, mas foi pelo mundo espiritual. É interessante esse planejamento. Nós temos aqui uma casa que passaram mais de 600 órfãos. E aqueles filhos não desejados que chegaram de qualquer forma no primeiro contato. E outras mães que têm companheiros férteis e não conseguem engravidar. É a tal da lei das reencarnações. A sua filha foi preparada no além para vir agora lhe ensinar paciência e amor por uma estranha. Como tratar? Tratar de alguém que necessita de apoio, de socorro. E olhar para ela e dizer assim, mas eu não te esperava, danada. Conseguiu me dobrar, hein? E acariciá-la e se encher de aquilo que você gostaria caso você fosse ela. É muito interessante.
Porque eu peguei crianças de lata de lixo, crianças que foram rejeitadas sob vários aspectos, e outras crianças que as circunstâncias trouxeram, os pais foram assassinados aqui no bairro, e ficaram 5 irmãos ao abandono, e todo mundo sabia do drama, então ficamos com os 5. Certo dia, me apareceu um espírito e me disse: Divaldo, eu sou fulano de tal que viveu na Babilônia antes de Cristo. Olha bem, mais de 2.500 anos. Então eu fui o rei fulano de tal. E nas minhas vitórias, as vítimas eram trazidas, os escravos, e eu criei o bidente, porque antes com uma lança cegava, mas dava muito trabalho cegar 2 olhos. Ele teve a ideia de fazer o bidente. De uma vez ele cegava. Então aquelas filhas eu cegava. Hoje, mais de 2.400 anos, eu estou aqui no além e ouço os gritos das minhas vítimas, que me odeiam. Veja que é o inferno da tradição católica. Sofrimento mais 2.000 anos, como se fosse ontem, porque o tempo, segundo Einstein, tem as suas variadas. O meu tempo é diferente do tempo de alguém que pega uma bólide espacial e viaja com a velocidade da luz. Ele vai voltar daqui a 10 anos, com 10 anos a mais. E eu já morri de velho. A diferença do fuso horário. Esse aqui é o tempo do estado solar. O tempo dele é outro e assim por diante. Os gregos usam 2 palavras para o tempo. O tempo real e o tempo imaginário. Já viram como é rápido o tempo da alegria? E como demora o tempo da tristeza, a mágoa. Pois bem, então, nesse estado de tempo, o espírito ficou muito angustiado e Dr. Bezerra de Menezes disse: olha, você evoluiu muito nesses 2.000 anos, mas eu vou levá-lo a um vale onde estão suas vítimas. Me levou a um vale terrível. Ali eu vi as minhas vítimas, gritavam meu nome. O ódio deles, agora imagine o ódio do holocausto, hein? Contra os seus algozes. Muito bem. E eu não sei o que fazer. Dr. Bezerra me disse: peça a seus amigos para aceitarem como reencarnados. Eles vão ser difíceis, mas vão ser reencarnados sem querer. Então, Divaldo, nós fomos muito amigos aqui na Terra. Eu fui muito amigo desse senhor, conheci, foi um ilustre advogado, um antropólogo. E então ele disse: eu quero lhe pedir um favor. Você tem a mansão do caminho. Você poderia receber 10 babilônios? Eu digo: Ave Maria, doutor Camilo, era Camilo Chaves. O que é que eu vou fazer com essa meninada? As tias vão morrer de angústia. Mas é o amor, né, Divaldo? A nossa casa não vai ser de preparadora de presidentes da república, de damas de primeira linha. Vai ser um lar para evitar crimes, porque eles virão alguns com uma folha de serviço muito dolorosa. Então você aceita? Eu disse: olha, eu vou pensar, porque não sou eu quem cria, são as tias. E meu irmão era delegado de polícia da cidade de Feira de Santana. Eu fiquei com aquilo na mente. Então, eu falei com meu irmão, eu digo: olha que coisa, o Espírito me pediu, onde é que eu vou achar? E como é que eu vou saber quem é babilônio e quem é paulista? Muito difícil. Meu irmão disse assim: Di, ele acreditava em reencarnação, eu vou levar você aqui na parte rosa da cidade. Antigamente, havia ruas malditas. Toda a cidade tinha uma rua para. Então era isolada. E em Feira de Santana havia uma rua que as pessoas decentes não passavam, porque era uma rua de exposição. Então ele me levou e eu fui. Passamos. E ele entrou num dos bordéis e disse: venha ver. Várias mães tinham os filhos embaixo da cama, em cima da qual elas recebiam hóspedes. E ele me disse: o que é que essas crianças serão? O que é que nós vamos fazer dessas crianças? Porque vão crescendo. Já tem crianças de 10 anos. Eu voltei mais preocupado. E aí eu falei ao doutor Camilo, o meu amigo. Eu disse: doutor Camilo,
O senhor vai, então, reencarna-os lá, nessa região que já estão reencarnados. Vá lá que eu lhe ensino quais que você deve levar. E aí fui à Feira de Santana, que é a minha cidade natal, e escolhi 10. Vocês não acreditarão. Como eles vieram de uma reencarnação em que não havia matrizes latinas, todos eram gagos. Tinham dificuldade de enunciar as palavras. Por exemplo, uma menina, nós estávamos ensinando, ave, eve, eve, avá, ive, ovo, uve, avá, que era da cartilha da época. E aí eu só voltei morrer. Ela ia muito bem. Ave, eve, tatá, uve, avá, banana. Mas minha filha, uve, avá, uva. Ela ria. Não havia jeito, eu até botei o nome dela, uva. Não havia jeito. Um dia eu peguei nas mãos e disse, veja bem, o que é isso aqui? Mostrei ela, é uva. Eu disse, como é que se escreve uva? Ela, O, V, não havia hipótese. Tinha um outro, que ele era tão interessante, tão brutal, grotesco, a forma um tanto quanto degenerada. E ele não aprendeu a língua portuguesa de jeito nenhum. Ele falava horrível. E a linguagem dele era pegar um dicionário, lia uma palavra difícil e xingava o outro com aquela palavra que ele não sabia o que era. Então, ele dizia assim, tio, Cláudio está me dizendo de moralidade. Eu digo, Cláudio, meu filho, qual foi moralidade? Ele, eu estou dizendo que ele era um nome qualquer assim. Ele é um antropófago, qualquer coisa. E ele era tão especial que não aprendeu a ler, não saiu do segundo ano, ficou 3 anos repetindo, não entrava. Eu digo, você vai morrer no segundo ano, porque a escola é minha, quando chegar na época de reprovar, eu tiro. Parou no matriculo. E eu fiz isso. Aí chegou um ponto que ele me venceu. Não podia repetir pela 4ª vez. Eu disse, e agora, meu filho, eu vou botar você para trabalhar com os operários. Você vai ser ajudante de pedreiro. Ele disse, uá, eu vou trabalhar com esse pedreiro, falou isso gaguejando. Eu disse, vai, meu filho. Ele disse assim, e o que é que eu faço com os negros? Detestava negro, e era negro. Eu disse assim, mas meu filho, você é escurinho, por que você não gosta desse irmão? Não, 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 eu não sou daqui deste povo. Por fim, ficou adulto, e o único trabalho que eu consegui para ele era ser guarda de uma fábrica à noite. Era o máximo. E ele enorme, aquela montanha de carne. Então, a forma que ele me telefonava para me mostrar amor, ele ligava o telefone, e quando ele dizia assim, eu quero falar, eu digo, Cláudio, como vai? Poxa, tio Ivaldo, foi os guias que disse que eu sou eu? Foi, meu filho. No terceiro dia que ele saiu daqui, ele ficou aqui na portaria fumando. Porque aqui ninguém fuma, ninguém gosta de fumar. E se gostar, tem que engolir o cigarro, porque aqui não é lugar de suicídio. E então ele ficou fumando. A menina falou, tio Ivaldo, Cláudio está lá no portão fumando, para não desafiar. Eu digo, chame Cláudio, porque ele já estava liberado, ele aí veio. Quando eu olhei, ele vinha com cigarro. Eu disse assim, Cláudio, ele engoliu o cigarro. Não deu tempo de tirar? Aí engoliu o cigarro. Eu fiz de conta que não via. Eu digo assim, que coisa, Cláudio. Você sempre vem com essas coisas modernas. Ele disse assim, é que eu queria que o senhor se aborrecesse. Eu estou agora fumando. Eu digo, mas que maravilha, Cláudio. Você me ensina a fumar? Ele disse, não se importa, né? Não, não, quem está fumando é você. Ah, então não fumo mais. Outro dia ele disse, tio, eu quero lhe dizer que eu agora sou, isso gaguejando, minuto, né? Testemunha de Jeová. Eu disse, meu Deus, que bom. Mas, tio, eu não sou espírita. Eu digo, ótimo. Agora, foi você? O crime, você viu o crime? Ele disse, não, senhor. Qual crime? Eu digo, você não é testemunha? Você viu o crime? Ele disse, é, teve crime? Eu digo, claro, se você é testemunha. Ah, então não quero mais. Ele fazia de tudo para me provocar. Eu estava um dia depois de uma conferência no Rio, no Colégio Militar, estava assim com os amigos quando ele chegou.
chegou bem vestido, quer dizer, normalmente. E então, era exibicionista, ele olhou para mim na frente, todos, e disse assim, diga a todo mundo que você é meu pai. Ele disse, Cláudio, meu filho, vem cá. Aí abracei, ele sentiu aquilo, disse assim, você já visitou Milão? Eu digo, já visitei. Eu vou morar em Milão. Não diga, Cláudio, você vai gostar. Agora uma cidade atropelada e tal. E você já esteve lá? Eu disse umas 10 vezes. Ah, é? Então não vou para lá mais. Era o Babilônio. Mas eram assim os 10. Os outros eram todos normais. Todos aprenderam, alguns se formaram, outros não. Então nós temos uma família maravilhosa. Tem aqui uns 2 me ouvindo, que eu estou vendo a carinha deles. Então, é uma coisa interessante este mundo espiritual das reencarnações. Não estou tentando doutriná-los lealmente. Estou falando das nossas crenças e também dos resultados psicológicos. Como ele disse que nós usamos a técnica espírita, nós usamos a reencarnação. Sim. Me separei depois de 32. Pessoal, eu peguei as de casamento que sintetizavam, porque tem muita história de casamento. O microfone. Gente, é que eu estou tão dentro desse filme, né? Isso aqui parece um filme. Parece que é um filme, assim, né? Aí eu fico assim, e quem que vai entrar na sala? Gente do céu, isso aqui está aquele filme que a gente não quer perder nada, né? Como que eu vou perder o tempo de levantar o microfone? Mas vocês têm razão, gente, assim fica para a posteridade. Me separei depois de 32 anos de casamento e quase 40 de relacionamento. Agora há a separação de bens do casal. Abrir mão de bens materiais ou desejos de ficar com algo que julgamos ser merecedores. É um caminho de amor ou uma tolice? Ingenuidade. Kátia Nassuno. Cadê a Kátia? Meu Deus, aguentou 32 anos? Nossa. Pagou várias reencarnações. Aí essa separação foi muito justa. Porque, a pretexto do amor, não devemos transformar a nossa vida pessoal num calvário. Podemos aceitar o outro até certo limite. Allan Kardec diz uma frase, entre outras, muito bonita. Fazer tudo até o limite das forças. Porque chega um momento que, se a gente persistir, comete um crime. E então é melhor uma boa separação. Há uma vivência atormentada sempre. Se você aguentou esse período, é porque o amou. E, acima de tudo, porque não desejava que seus filhos fossem criados órfãos de pai. Então, você tem direito, pelas leis, a tudo aquilo que você ajudou a construir. Então, renuncie ao excesso, mas exija o necessário. Porque às vezes eu não vou querer nada, é um erro. Porque você dá mais força ao que está errado para errar mais. Uma amiga me ensinou uma vez assim, eu sei que eu não preciso de tanto que eu estou tomando, mas dessa forma eu diminuo seus recursos para depravar-se menos. Então você tem o direito de exigir o que a lei lhe concede, tranquilamente. Porque você deu o melhor, você deu a você. Você não deu a ele coisas, você se deu a paciência, a temperança, os sofrimentos também que ele deve ter tido. Mas agora, numa idade já de maturidade, podem ambos viver de uma maneira harmônica, mas desde que respeitem os limites de cada qual. Então, você tem o direito tranquilo, pelas leis de Deus, de receber isso. Muito justo. O salário ao bom trabalhador, disse Jesus. Você trabalhou com ele para que ele chegasse a determinado nível.
Agora, isso é seu, que ele estava sendo zelador. E ele não pode apropriar-se, porque está lhe roubando. Se ele não devolver, ficará devendo às leis divinas. Então, ajude-o a purificar-se. Através dos seus advogados, exija aquilo que é do seu direito, porque você tem direitos. Não apenas os deveres de aguentá-lo ou de ter vivido sofrendo 32 anos. Ótimo. Divaldo, eu mudei de carreira e sinto que é minha missão, mas não tenho conseguido ter tanto sucesso. Me faz duvidar muitas vezes se devo mudar ou persistir. Como posso saber se é esse o meu caminho? Se me permitir também, gostaria de saber do meu pai, Laudelino, como ele está. Deus te abençoe. Paulo Roberto Bonfim. A data da desencarnação de Laudelino? 2 de janeiro de 2009. Quando nós mudamos de uma profissão, experimentamos o choque dos resultados não pródigos do primeiro tempo. É natural que na nova profissão escolhida, os resultados não sejam tão dourados como eram quando foi planejado. Então, eu diria, ou eu faria, caso fora eu, insista, ainda um pouco, desse tempo de amadurecer a experiência a fim de colher os bons resultados. O Dr. Augusto Cury escreveu um livro muito interessante que eu tive a ocasião de ler. Não desista dos seus sonhos. Porque nós temos uma facilidade de algo não resultou bem, nós desistimos. Mas às vezes ali está o pote de ouro do futuro. Alguém sonhou que no quintal tinha um pote de ouro. Pela manhã ele cavou, cavou e não achou. Abandonou a casa e veio morar uma outra pessoa. E vendo aquele buraco no chão, perguntou-se, mas o que seria isto? Alargou o buraco e lá estava uma caixa carregada de ouro. Por causa de uma picaretada que ele deveria dar e não deu, ele perdeu aquele tesouro que esperava. Então, vale a pena insistir um pouco mais. E quanto a seu pai, ele tem participado das sessões que você tem estado. Ele, a Joana diz que nos trabalhos espíritas que você faz, ele tem estado procurando conforto e assistência. E diz mais, a sua experiência de fazer um movimento de divulgação do bem, ele está apoiando, porque ele era um homem idealista e não estava preparado para partir, partiu cedo para o mundo espiritual. Então, ele está se utilizando das suas forças para divulgar o bem a muitas pessoas que ainda estão equivocadas. E ele diz que tem aparecido nas reuniões lá em São Paulo, reuniões de um grupo que você frequenta. Uau! Me sinto oscilando entre entender que a verdadeira razão de estar aqui na Terra é o amor a todos, em alguns momentos, com a sensação de que nada faz sentido. Kelly. Realmente. A única razão de estarmos aqui é como o carvão diamante, para poder brilhar, necessita de receber as quebradas das anfractuosidades, das arestas, para poder brilhar. Mas o nosso amor não se resume a esse sentido ególatra. Ah, eu vou querer bem para me beneficiar. Às vezes é um amor discreto, silencioso, o procedimento do bem, cumprir com seus deveres. E todo dia, no momento de deitar, fazer como falava Santo Agostinho, que esteve aqui no momento passado. Santo Agostinho dizia todo dia, antes de deitar-me, eu faço o exame de consciência. E quando noto que havia agido bem, eu me renovo para o dia seguinte. Mas quando detectava alguma falha, no dia seguinte eu me reabilitava.
Então, esse nosso amor é exatamente a análise, a reflexão profunda que nós deveríamos fazer para continuar em bem-estar, nesse amor que nos vai levar a uma vida plena. Continue, portanto, correndo atrás dos seus propósitos, porque você tem 3 metas que estabeleceu para a sua vida. Está achando que uma delas, que é fundamental, está muito atrasada, mas tenha certeza de que vai realizar, sem insistir. Porque tem momentos que ele ataca um verdadeiro desespero e uma vontade de largar tudo, mas uma força estranha lhe obriga a repetir aquilo que parece detestável. Insista, vale a pena. Ele veio para nos ajudar a distinguir o caminho. São os missionários de Deus. Que seria de nós se na terra não houvesse essas almas grandiosas, eloquentes, que são embaixadores de Deus na terra. Eu também tenho encontrado muitas. Vou contar bem rápido. Como eu era muito jovem e estava trabalhando aqui em Salvador, não conhecia ninguém. Ninguém. Então, houve um dia que, saindo do meu trabalho, era uma empresa de seguros que pertencia ao governo. Então, eu vi todo mundo sair, cada qual com seu namorado, sua namorada. E eu, aquela coisa pálida, eu sempre fui muito amarelo, pálida, saí sozinho. Aí eu tinha um complexo de inferioridade. Eu disse, meu Deus, mas para que eu estou trabalhando, afinal? Porque eu quero ajudar meus pais. Muito bem, mas eu vou me matar, para quê? Para nada. Saí e fui para o ponto de bonde, streetcar. Fui esperar o bonde. Mas o bonde chegou vazio, vazio. Eu subi, sentei-me, e à minha frente, alguns bancos, tinha uma senhora afrodescendente baiana. Ela usa uma indumentária própria, saias, muitas anáguas, uma blusa normalmente branca, um torso africano. E então ela estava sentada. De repente, a senhora olhou para trás e disse assim, venha para cá, porque naquele vagão só nós dois. Eu achei curioso. Então eu fui andando, segurando as colunas, e me sentei junto dela. Ela então me olhou muito e riu. Eu aí ri também. Ela disse, senhorzinho, não pense em morrer. Eu disse, mas não estou pensando. Ela disse, está pensando. Não pense em morrer, porque senhorzinho tem algo a fazer na terra. Eu estou aqui vendo. E aí ela descreveu meu pai, que já era desencarnado, e foi descrevendo outros espíritos. E ela disse assim, eu vejo os mortos. Eu disse, ah, eu também vejo. Ela disse, pois é. Me abraçou e disse, você não está sozinho. A sua solidão é aparente. Há muito carinho esperando por você. E conversou. O bonde chegou ao terminal. Saltamos e ela disse, eu moro aqui perto, quer ir lá na minha casa? Eu disse, você, senhora. Aí fui, era uma choupanazinha de barro. E ela disse, senhorzinho gosta de café, não é? É meu fraco. Eu disse, gosto. Então, eu vou preparar um café. Ela pegou o coador, não sei se sabe o que é, que antes botava o pó e derramava água quente. Era normalmente de pano branco. Esse estava roxo, de tanto uso. Aí ela botou o pó, que já era usado, botou água quente. E numa canequinha, ela botou para ela, botou para mim, pôs o açúcar. E eu fiquei tão comovido, porque eu nunca havia ganhado, recebido nada de ninguém. Nem assim uma banana, uma manga, uma coisa. Foi uma infância um pouquinho atrapalhada. Eu não sabia o que era receber um presente. E aquela senhora negra, pobre, o chão batido, uma cadeira que era um banco, era uma caixa de cebolas, estava com tanto carinho por mim, eu me comovi. Me comovi e vi os espíritos que me acompanham, os guias, dizerem, veja a excelência do amor. Ela foi nomeada para levantar o seu estado, a fim de que a sua vida seja para levantar o estado combalido das pessoas. E então eu tomei o café,
E ela disse, quando estiver triste, vem aqui falar com a negrinha. Eu disse, venho sim, senhora. Morava perto de mim, no outro bairro. No dia seguinte, não a encontrei. Mas, como eu dispunha de tempo, fui lá. E ela, quer um café? Se importa se eu esquentar o café de ontem? Eu disse, não, senhora, o café requentado é muito melhor. Imagine. Como é horrível a gente mentir para agradar, não é? Mas a verdade é que era muito melhor. Não era o café, era quem fez o café. Aí eu tomei outro café, eu guardei um pãozinho aqui para o lanche. Eu digo, ai, que coisa, eu adoro pão, por isso que eu sou gordinho. Então, comemos o pão, eu comi mais do que ela, porque eu não tinha almoçado, passava muitas dificuldades. Bom, então ela ficou minha amiga e conselheira. Ela não me dizia muita coisa. Eu chegava, me sentava e então dizia assim, como vai, dona Sinhazinha? Ela dizia assim, como Deus permite. Eu digo, como é que Deus permite? Assim como eu estou. Eu estou assim porque Ele permite. Eu digo, e Ele pensa em mim? Sim. E Ele permite estar aqui comigo. Ela não tem ideia do que disse. Porque podia dizer assim, de eu estar com você. Mas ela disse a verdade. Era eu quem precisava. E então ficamos amigos até ela desencarnar. Quando ela desencarnou, eu me carreguei de preparar o funeral. Não foi funeral nada. Pegamos, levamos a um cemitério modesto do bairro, enterramos e eu coloquei uma flor, uma rosa branca, em homenagem a ela. E ela, no mundo espiritual, me aparece até hoje como espírito nobre. O que eu quero dizer é que nós estamos na terra para ajudar. O Senhor da vida disse, ide e pregai o meu nome a todas as gentes. Mas amai todas as gentes. Se não receberdes a gratidão, não vos preocupeis. A verdadeira felicidade consiste em dar e não em reter. Aliás, a frase é de Vitor Hugo. Aquele que dá é mais feliz do que aquele que retém. E neste longo período, eu sou espiritista há 74 anos, só tenho o que agradecer a Deus. Os senhores podem imaginar o que é sair viajando pelo mundo a sós. A sós e sem dinheiro. Porque eu era funcionário público, o ordenado era muito limitado. Quando os espíritos me disseram, desejamos que você visite todas as capitais dos países da América Latina, desde a Argentina até o México, divulgando o pensamento espírita. Eu não conhecia ninguém. 1969, eu então adquiri a passagem pela Varig naquele tempo. A Varig vendia passagem chamada Ponto a Ponto. Nós comprávamos Salvador, Paris, mas poderíamos ir a Portugal, a Espanha. Havia 3 pontos gratuitos. Então, eu comprei a passagem por todos esses países da Latinoamérica, menos as 3 colônias no cabeçalho do Brasil. Em todos, sem exceção, eu tive a oportunidade de falar de espiritismo. E só para dar a ideia de um... Com que finalizo, não é? A ideia de um que foi o Panamá. Eu consegui o endereço de uma professora de parapsicologia da Universidade do Panamá. E nos escrevemos, e eu disse para ela que estava viajando, que chegaria ao Panamá em tal data, se ela conseguiria a oportunidade de eu proferir uma conferência sobre memória cerebral e memória extracerebral na universidade. Um tema assim um pouco complicado. E ela disse que sim. E combinamos que ela me receberia no aeroporto. Quando eu cheguei ao aeroporto do Panamá, ela não estava. E eu ia passar um dia apenas. E eu fiquei aturdido. Mas então ela não estava. O que fazer? Eu então procurei um chofer e disse que eu gostaria de ir para o hotel ideal, hospedar-me lá. E ele me disse em espanhol. Um grande número fala inglês. Ele disse, não, senhor, não. Nós estamos em revolução. Está havendo uma guerra, uma revolução entre os estudantes e as forças militares. Se o senhor for para o hotel ideal, vai ficar no meio da cidade do quartel militar. Então ele aconselha não ir. O senhor deve ir, o senhor é estrangeiro, deve ir para a área americana.
em que terá mais segurança. E eu, com o cérebro baiano, digo, ele está querendo me ludibriar para cobrar a passagem mais, um hotel mais caro. O ideal eram 3 estrelas. E tudo que eu possuía estava calculado em hotel 3 estrelas. Eu disse para ele, não, mas eu prefiro o ideal. Ele disse assim, não vá. O senhor não sabe, na hora da queda, porque chama a queda, na hora em que é proibido caminhar nas ruas, 6 horas, quando vem o sinal de interromper tudo, só quem tenha a liberação da polícia. E o senhor, eu digo, mas eu venho para oferir uma conferência. Ele, desista, porque estamos em revolução. E o homem me doutrinou o máximo. E quanto mais me doutrinava, mais eu teimava em não aceitar. Eu digo, olha, me leve ao hotel ideal. E eu vou lhe pagar para depois de amanhã você vir me buscar no hotel. Se não me encontrar, porque eu fui sequestrado ou fui assassinado. Então eu vou lhe dar o nome da minha família, o telefone, e lhe dou o dinheiro, o seu telefone para lá, dizendo que eu morri. Eu não conhecia ninguém. Ele sorriu e disse assim, mas, senhor Franco, eu estou lhe falando com a minha alma. E aí já ficamos amigos. Já sentei na frente com ele, ele foi me levar. Me levou até a porta do hotel. Hotel ideal. Não era nada ideal. Eu saltei e estranhei que não me deram a chave do quarto. Me deram-se uma chave de cadeado. Quando eu cheguei, a porta tinha um cadeado enorme. Eu digo, nossa, será que é aqui? Aí era, o quarto era uma cela quase presidiária. Eu entrei e fiquei meditando. Então eu sabia que no Panamá havia muito contrabando. O povo fala muita coisa que não é. Havia contrabando na rua, que ele ia comprar assim a Torre Eiffel no meio da rua. E eu precisava muito de comprar um gravador. Eu ia pregar honestidade, mas eu queria comprar uma coisa do contrabando. O tipo do paradoxo, né? Prega certo e age errado. Eu digo, eu vou sair para comprar um... Na rua, né? Eu nem sei se é honesto ou não, mas faz de conta que é. Saí. Meus amigos, quando eu saí escolhendo o registratório, quando eu saí procurando, aí eu ouvi uns sons estranhos. Disse, nossa, é São João agora no mês de novembro. Eu digo, nossa, porque eu nunca tinha ouvido tiro de bala de mesa, só ouvi o tiro de bala do cinema. Ela quer. Mas esse era um tiro seco, era uma. Eu digo, nossa. E então eu vi que a polícia estava atirando e os jovens correndo na minha direção, e eu ia na direção da polícia. Então eu digo assim, ai meu Deus, mas que burrice sair de Salvador para ser assassinado no Panamá. Muita falta de gosto. Poderia morrer lá no Pau da Lima. E aí eu digo assim, Pai Nosso que está dizendo... Perdi a consciência. Perdi a consciência. E quando eu acordei, eu estava dentro de uma casa comercial de Casemira, um tecido que havia no passado. E um senhor me disse assim, mas que tens? Por que estás tão pálido? Eu despertei assim, sorri para ele, não é nada, desculpe. O senhor me daria um copo com água? Ele disse, é brasileiro, porque eu falava o espanhol, de desencarnar qualquer espanhol. Eu falava o espanhol que eu sabia dos boleros. Eu aprendi bolero, cubano, mexicano, e aí eu falava espanhol. Então ele disse assim, que faz um brasileiro aqui em plena revolução? Eu disse, mas eu não sabia que estava em revolução. E o que é que está fazendo? Eu lhe contei. Eu venho encontrar a doutora falando de tal, mas está tudo suspenso, a universidade está fechada, estamos em revolução. Ele disse, ah, mas não tem problema. Será que o senhor chamaria um táxi para me levar ao hotel? O homem olhou para mim, nunca tinha me visto. E disse, olha, eu vou mandar meu chofer, eu achei chiquérrimo, né? Meu chofer, levar você ao hotel. Aí chamou o chofer, e disse, leve ao hotel ideal. Era um afrodescendente. O chofer me voltou. Eu agradeci muito. Ele disse, meu nome é Habib. Ele era turco. Habib. Ele disse, mas, senhor Habib, o senhor foi tão gentil. Ele disse, não, Divaldo. Afinal, o que é que você vai falar aqui? Eu disse, sobre o espiritismo. Ele disse, já deu tudo errado, você não botar para fora. Ele disse, você é espírita? Eu disse, sou. Quando eu morava no Brasil, no Rio de Janeiro, eu frequentei umas tendas de Umbanda. Eu digo, opa! Esse é espiritismo, não é? Ele disse, não, é uma prima.
A Umbanda é uma prima do Espiritismo. Aí sorrimos. Ele me abraçou e disse, adorei você. Amanhã eu vou lhe procurar, porque você vai ter um dia aqui conosco, eu digo assim, senhor. E aí me levou o chofé. Quando chegamos, a rua estava com barricada. O tiroteio bravo, eu e o homem dentro do carro, e as balas unindo. Então ele fez assim, nunca me esquecerei. Abre a porta. Eu abri. Salta. Eu não salto. Salta. Eu não salto. Me leva na porta do hotel. Não. Ele me disse para sair do hotel. Ali está o hotel. Eu digo, e as balas? Era contigo. Ele disse, que sujeito covarde. Eu não era. Ele é que era covarde. Leva-me de retorno a Mr. Habib. Ele me levou. Eu disse, mas seu Habib, que chofé covarde. Ele era... Seu Habib sorriu muito, fechou a loja. Foi de carro comigo e me levou até a porta do hotel. Quando chegou na porta do hotel, ele disse, Valdo, você se importa que eu salte e lhe ponha dentro do quarto, porque eu estou preocupado. Porque você é jovem, estrangeiro, pode ser que é espia. Eu digo, olha, o que o senhor fizer, eu aceito. Saltamos. Entramos, destravamos o cadeado policial. Tiramos. E quando eu ia fechando a porta, apareceu-me Joana de Ângeles e disse exatamente, agradeça. Eu disse, ah, seu Habib, como Deus é bom, muitíssimo obrigado. E Joana, agradeça melhor. Eu disse, ai meu Deus, o que é que eu faço? Ele disse, só me ajoelhar aos pés do seu Habib. Ele disse, não, agradeça melhor. Eu disse assim, o senhor deseja entrar um pouquinho? Ele disse assim, ele queria entrar. Aí fechei, tranquei o cadeado por dentro, não sabia o que ia acontecer. E então o senhor Habib disse assim, você aplica passes? Eu digo, aplico, sim senhor. Ah, Divaldo, eu sofro de uma enxaqueca. E no Brasil, eu tomava passe no centro de Umbanda, na Avenida Presidente Vargas. E depois que eu vim para cá, eu perdi o contato. Você me poderia aplicar um passe? Eu achei que era meu momento de agradecer. Eu digo, sim, senhor. E aí apliquei o passe, orei e pedi aos bons espíritos. Apliquei que o pobre suou. Ele digo, oba, o que tinha saiu de qualquer jeito. E então ele me disse isto, que também é muito simpático. Senhor Divaldo, o senhor ficar neste hotel. Eu tenho uma casa muito boa, mas eu não o levo, porque minha esposa é muito difícil. Se eu levar... Você, sem ter avisado, ela põe nós dois para fora. Então, não repare, mas eu vou pagar. Eu digo, não, senhor, já está pago. Eu paguei na hora de entrar. Ele disse, mas, Divaldo, o que é que eu poderia fazer por você? Eu disse, orar a Deus, para que eu possa atingir a minha meta. Ele sorriu e disse, muito bem, até amanhã. No dia seguinte, às 6 da manhã, eu ainda estava dormindo, bate na porta, digo, é a guerra. Aí me vesti rápido, abri o cadeado e abri só uma nesguinha. Era seu Habib e uma senhora. Então a senhora falou assim, quero, ela era muito sutil, quero que o senhor faça comigo o que fez com ele. Eu disse, o que é que eu fiz com ele? Aí eu fiquei assim, seu Habib deu para mim e fez. Era um marido resignado. Né? Ele sabia a mulher que tinha. Ela disse, ah, faz favor de entrar. E eu perguntei, o que foi que eu fiz com o senhor, seu Rabi? O passe, Divaldo, ela quer um passe, porque ela é muito nervosa. Meu primeiro livro havia sido traduzido ao espanhol, Mies de Amor. E eu levava um para treinar o espanhol. E diga, ah, então, eu vou aplicar o passe. Agora eu tenho aqui o livro, vou pedir à senhora para abrir e ler. E eu lhe aplico o passe. Ela abriu, leu, eu apliquei o passe e disse a Joana, veja lá, caprichada, hein? Bota esta mulher com um relâmpago, nunca, eu nunca peço nada. Aí apliquei o passe, só faltei receber caboclo. E assim, o passe. E aí, quando eu terminei, ela fez, arrume tudo e vamos lá para casa. Claro, fechei a mata. Fechei a mala
E foi com o seu Habib e ela. As mulheres sempre falam mais do que os homens. Menos oradores, né? É verdade. Eu vim conversando com ela. E ela disse assim, mas você tem uma coisa diferente. É, eu sou masculina, a senhora é feminina. Somos diferentes. Naquele tempo era diferente. Agora não tem mais nada disso. É, de qualquer forma. Bom, almoçamos. Eu disse, Divaldo, você não poderia fazer uma palestra para os amigos meus? Eu digo, posso, sim, senhor. Ah, eu vou telefonar para os amigos às 3 horas, eles vêm, e até às 4 horas sai, por causa do toque de recolher mais tarde. Eu digo, ah, muito bem. Chegaram 40 pessoas. Era um público extraordinário. Eu então fiz uma palestra bem jeitosa, né, conquistando a turminha panamenha. Quando eu terminei, ele disse, você viaja amanhã que horas? Eu digo, à tarde. Vamos adiar para depois de amanhã. Eu viajava a São José. Eu digo sim, porque eu não tenho compromisso formal. Ele adiou a passagem. Naquele tempo não pagava quando adiava. Pagamos, ajeitamos. E ele disse, você faria outra palestra amanhã, pela manhã? Eu digo, faço. Se mandar fazer 15, eu faço. No dia seguinte, tinha 60 pessoas. A casa dele enorme. À tarde, outra palestra. Mas eu tinha que viajar no outro dia. Quando nós terminamos, ele disse assim, mas que pena. Você vai voltar para aqui? Eu digo, não, senhor. Vou fazer o México, Panamá, Salvador, porque não poderei. Ele disse, e como é que nós ficamos? Eles vamos criar um centro espírita. Me lembrei do apóstolo Paulo, criando igrejas. Ele disse, o que é necessário? Eu digo, leio o livro dos Espíritos, que eu tenho aqui na paz, eu dou para o senhor. Ele disse, eu dou uma sala. Era um homem muito rico. Eu dou uma sala, nós fazemos lá. E eu digo, tem que fazer um estatuto, uma diretoria, o senhor será o presidente. E a mulher diz, eu a secretária. Ela se elegeu, porque sabe como é? Esposa de presidente. Que é a que mais trabalha aqui. Então foi muito interessante, porque ela deu um apoio. Primeiro libertou o Pelim, porque ela não tinha ciúme dele, não. Mas ele só ia onde ela queria. Então, criamos o centro. Centro de Estudos Espíritas Allan Kardec. Isso foi em 1969. Existe até hoje. Eu voltei ao Panamá umas 5 vezes. Ele prosperou depois uma outra brasileira, a doutora Maria de la Gracia, foi morar no Panamá. Ela frequentava nossa casa aqui, se casou com um médico panameño. E agora um congresso, ainda esse ano, lá no Panamá, em memória a todas as dificuldades. Em todos os países, todos, sem exceção, nós criamos um centro espírita. Os espíritos arranjavam pessoas, eu pensava na rua. E assim, quando eu cheguei a São José, tinha que ir à cidade, era muito caro, o táxi, não tinha ônibus. E eu então disse ao senhor, o aeroporto é muito longe? Ele disse, é muito longe. Eu disse, quanto é uma corrida de táxi? Ele disse, $50. Em 69. Eu digo, vai acabar com o meu dinheiro, vou ficar da miséria. Então ele olhou para mim e disse, o senhor está sozinho? Eu digo, estou sozinho. Ele disse, eu também vou para a cidade, vamos dividir? Eu digo, pronto, já facilitou, vamos dividir. Sentamos no carro, fomos conversando, eu terminei indo dormir na casa do homem, que me levou, eu deixei de pagar o hotel, graças a Deus. E o homem adorava metapsíquica. Era bem o tempo da parapsicologia, e eu estava mais ou menos bem formado. Passamos a noite conversando e criamos em São José um centro espírita. E assim também, nos outros, até a cidade do México. Tanto no México capital, como em 2 cidades do interior, uma das quais é comovedor, e com isso eu encerro a minha parte nessa atividade. Eu estava proferindo uma palestra e era no Templo Maçônico, Sociedade Maçônica Vale do México. Eu estava no auge, porque eu me entusiasmo, desculpem, mas eu me entusiasmo, me esqueço. E, de repente, passou um rapaz, os gravadores eram grandes, e ele estava gravando. E Joana me disse, quando terminar, peça a esse rapaz para lhe dizer onde é determinado lugar. E me deu o nome do lugar. Quando terminei, eu chamei, eu perguntei assim,
Será muito longe fazer uma viagem daqui da cidade do México a San Miguel Nepantlá? Ele disse, não, são 90 quilômetros. Eu digo, tem ônibus? Ele disse, sim, tem ônibus. É um lugarejo muito importante. Por quê? Eu disse, porque eu estou pretendendo amanhã, domingo, ir lá pela manhã. Ele disse, mas algum interesse especial? E Joana me disse, sim. Diga que você viveu lá. Eu digo, nossa, então eu devo saber falar espanhol. Por que é que eu estou esquecido? Então, eu disse, não, é porque eu tenho uma vaga impressão que essa região me é conhecida. Ele disse, o senhor se incomoda de eu levar com minha esposa, meus meninos? Eu digo, não, pelo contrário. Aí fomos de carro. Quando cheguei a San Miguel Nepantlá, ele parou na estrada, a pedido de Joana, e entramos numa propriedade abandonada, onde havia vivido Soror, Inês, mas esse verdadeiro anjo da literatura hispana, a primeira feminista do mundo ocidental. Muito, mas eu não sabia de nada. Havia uma lápide muito grande com um poema. Eu li aquilo, e disse, mas que coisa linda. E então eu a vi, a Sora Juana Inês, em pé, a indumentária muito diferente, as mangas largas, iam quase ao chão, e aqui uma placa com um santo da sua ordem, e ela sorriu para mim e me disse assim, eu sou Inês, e me quero muito a ti. E subitamente ela se transformou em Joana Angélica. Eu a vi que foi uma abadesa aqui da Independência da Bahia. Eu digo, mas o que é que a senhora quer dizer? Como eu sou um pouquinho burro, demorei de raciocinar. Digo, ah, meu Deus! Ela está dizendo que é a reencarnação de Juana Inês de la Cruz. Então ela riu e disse, e em aquele entonces tu estavas comigo. Ai, mas eu fiquei apaixonado. E então eu pedi ao rapaz para fazer uma fotografia. E ele pegou-a. Pegou assim o vulto dela, ela rindo. Então, nessa cidade, em 69, é que eu comecei a conhecer as reencarnações da mentora espiritual, Juana Inês. E quando, mais tarde, eu vim a ler algo, porque vários amigos mandaram suas obras completas, que eu não li todas, não era possível, mas assim, os seus romances, e ela começou a me falar da época, eu fiquei apaixonado por esse espírito. E a nossa ligação em muitas reencarnações. Então, ela me falou da sua reencarnação no século XI, século X e XI, da sua reencarnação ao tempo de Jesus. E ficamos amigos. E ela me disse, para concluir, eu investi 100 anos. Pedi ao Senhor da vida, quando tu estavas para nascer, 100 anos para te acompanhar, para te inspirar, para que cumpra os deveres que deixasse interrompido deste prazo. Eu espero que tu não me decepciones. E quando escreveu a primeira mensagem, que ela escreveu, porque ela só falava, ela me disse, eu tenho quase 10 mil almas que dependem do meu afeto. E nós vamos escrever 50 livros. Eu disse, mas é louca, não vou escrever nem meio livro. Eu não sabia fazer uma carta. Eles vão escrever 50 livros. Eu necessito de alimentar meus filhos e minhas filhas que estão reencarnadas. E tu serás o clarim que os despertará. Então, a tua voz, naquele tempo não tinha, o gravador ainda era muito grande, e foi mudando, mudando, até hoje, essa experiência maravilhosa de gravarmos. Várias pessoas nos estão vendo em vários lugares. E ela já escreveu mais de 70, só ela. Então, neste tremendo amor, Deus disse a este homem, antes de ele vir à terra, tu irás soprar o clarim da verdade. Os túmulos abrir-se-ão e os imortais falarão através de ti pela tua voz. Conclamarás a ordem e ao dever, à saúde emocional
para poder haver saúde moral. E como eles têm muitas almas queridas, que sois vós, dependereis emocional e espiritualmente da mensagem do além através dele. Por isso que há uma afinidade, um afeto, não só de aprendiz ou de discípulo do nosso querido Roberto Chiniachik. Há também uma dependência fluídica. Muitas vezes, em situações difíceis, ou telefonastes para ele, ou buscastes, e ele, com um sorriso e um empurrão, libertou-vos de males muito difíceis. É a missão dele libertar na terra as almas algemadas, mas ele cobra para sobreviver e para outras almas sobreviverem. E vos ensina, porque a mensagem do Cristo não é egoica. Allan Kardec estabeleceu que o pior inimigo do ser humano é o egoísmo. E o seu grande amigo é o altruísmo. Ele, então, dividiu convosco para que vades adiante, iluminando, e para que transiteis pela terra, deixando pegadas luminosas, para que aqueles que virão depois de vós, percebendo as pegadas de luz, possam dizer: por aqui passaram anjos que estão apontando o porto da felicidade e da salvação. Não tenhais medo. O medo é um dos grandes inimigos da verdade. Crede, porque quando nós cremos, nós produzimos no cérebro determinados produtos, e esses neurônios nas sinapses imediatamente liberarão a dopamina, que é um dos hormônios do amor, a serotonina e outros, enriquecendo o coração de paz. Mas muitas vezes experimentareis uma solidão, um estado de ninguém ao lado. Preenchei esse estado de uma vida vazia com Jesus Cristo. Lembrai-vos dele, ou de outro líder, ou de outrem que vos proporcione paz, mas que possa dizer: eu vim para que tenhais vida, e vida em abundância. A Mansão do Caminho, a nossa diretoria, nós, os servidores, agradecemos ao Dr. Chiniachik e a vós outros pelas alegrias e lições inefáveis desses dois dias memoráveis. Muito obrigado. Pessoal, antes da gente terminar, eu gostaria de pedir para vocês uma mega e hiper salva de palmas para o Mário Sérgio, que é de uma generosidade. Eu gostaria de pedir que a Sônia viesse ao palco. Eu gostaria ao chamar a Sônia, representar toda a equipe, porque vocês foram sensacionais. E eu quero chamar ao palco a Teca Moraes, que... E, gente, acho que todos vocês sabem que a Teca, que fez tudinho, mas, ó, não é que é tudinho, tudão. Divaldo, quero super agradecer vocês pela sua generosidade, por tudo que você criou,
vive na mansão do caminho e por ser essa fonte eterna de inspiração para a gente. Pessoal, e que vocês levem para suas vidas tudo que foi elaborado, vivido nesses dois dias, que é sempre assim, quando a gente estiver vivendo o auge, a gente pensa assim, eu mereço, né? E quando a gente estiver vivendo a desgraça, eu mereço, e a gente que aprenda a lição. Obrigado por vocês serem essas pessoas tão queridas, tão especiais. Obrigado. Licença, gente, mas agora uma salva de palmas para o Roberto, porque sem ele nada disso seria possível. Obrigada.